estamos aqui, aqui e há horas. Lá, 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 lá. Bem-vindos aqui, aqui e há horas. Lá, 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 lá. Se fosse sempre quase tudo igual, até que não seria mal, mas o problema é que piora. Bem-vindos aqui, aqui e há horas. Lá, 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 lá. Se fosse simples como é, o que você vê e o que você não quer, e o que não se quer não é, não era. Agora não chora não, porque às vezes é o que rola. Lá, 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 lá. Bem-vindos aqui, aonde não há flores no jardim, mas também se pode ser feliz, mas também se pode ser feliz. Aqui e há horas. Bem-vindos aqui, aqui e há horas. Lá, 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 lá. Bem-vindos aqui, aqui e há horas. Lá, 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 lá. O homem sobrevive a duras condições e seus riscos. Me mantenho vivo e a decisão é difícil. O que te traz aqui? Bem-vindo aqui. O que te traz aqui? Bem-vindo aqui. Veja as marcas em seus pés. Olhe pra ver o que corre no suor dos homens, nas lágrimas da mulher. Esvaziar a mente enquanto o sono não vem, sem ideias pra salvar o mundo. Eu e você também, e sem saber do que eu faço de ser. E a hora. Bem-vindos aqui, aqui e a hora. Lá, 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 lá. Bem-vindos aqui, aqui e a hora. Lá, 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 lá. Esse é o som da banda Produto Nacional. E agora tu confere a sequência do bate-papo com o Togum Teixeira, que mandou uma rima pro radar. Confere aí. A gente tinha um desafio. Como é que você vai cantar um samba pra Segunda Guerra Mundial, né? Na Segunda Guerra Mundial. Na verdade, é como se esse samba aconteceu naquele conflito. Né? E aí o Sargento Laurindo começou a compor esse samba. Mas como é que você vai trazer essa atmosfera e a leitura, né, desse samba? Né? Como é que você vai cantar isso? Então a teoria era o quê? Olha, vamos imaginar a radiola. Vamos imaginar uma radiola, vamos imaginar aí escutando os caras se comunicando, né? Algumas comunicações de rádio, né? Militares também, para entender o tom, o volume e a modulação da voz para você poder colocar esse samba dentro desse filme. Machen die Anzeigen frei, verdammt nochmal! Hast du verstanden? Du schiebst! Ja? Auf, los geht's! Jetzt schieb! Du auch schieb! Du gehst dahinter und schiebst! Los!
Então, pra finalizar o papo aqui, vamos fazer uma rima aqui sobre o Festival de Gramado? Uma rima? Então vamos lá, rapaziada, então. Aí, Togu na mensagem positiva, pode acreditar, meu compadre tá na saliva. Vem, vem, vem que tem. Carioca, groove de verdade, da rima sem parar, originalidade, pá. Energia positiva, vou te contar, Festival de Gramado, aê, está no ar. Pode acreditar, meu compadre, essa parada, tô também aqui com você. É, não tem palavra errada, tem improvisação. O microfone na mão de um sangue bom. Togu, tá aqui, sangue bom então. Vamos pra aqui ou pra lá, não importa. O importante é a cultura, está no ar. E aê? Chega junto, galera do radar. Togu mandando ver na rima e aqui a regueira. E aí, Dionísio, me diz uma coisa. Lançamento desse DVD previsto para que dia? Convida a galera já. Cara, a gente tem uma pré-agenda com o pessoal do Opinião, ali que sempre foram nossos parceiros, né? Uhum. Lá para setembro, segunda quinzena de setembro. Não tem uma data definida ainda, mas é... A ideia é essa, né? Setembro, cara, e turnê nacional que vocês estão preparando de shows fora esse lançamento, regionalmente aqui no interior, vocês estão com coisa marcada também? Cara, a gente tá, na verdade, a gente tá focado em terminar essa missão, né? De colocar o DVD pra rua. E aí, a partir dele, a gente tem ideia, assim, a gente tem alguns parceiros em Minas, tem parceiros em São Paulo, no Rio, que já estão se movimentando pra gente ir lá. Fazer essa mão, né, de lançar o DVD por lá, juntamente com grupos de lá, tipo o Leandro de Israel, que esteve aqui com certo, a gente, tipo o Tribo de Diá no Maranhão, Celso Moretti em Minas. Cara, e essas parcerias já rolaram antes? Assim, essa parceria deles virem pra cá e tocar com vocês no mesmo show tem rolado direto, né? Mas de vocês ir pra lá também rola? Pois então, essa é a troca que a gente tá não, eu não diria cobrando, mas usando esse termo, assim. Uhum. A gente tá agora, que nem o Carrasco diz, a gente tá cobrando a fatura, né? Porque a gente sempre, o Carrasco principalmente, que trabalha com a questão da produção, sempre consegue trazer os caras pra cá, né? Uhum. Não sei se o mercado aqui é mais fácil pra trazer, ou é muito difícil a gente... Mas a questão é que agora a gente tá conseguindo realmente chegar num ponto em que as coisas estão dando certo pra gente subir também, né? Uhum. Legal, quero agradecer a presença de vocês no Radar de hoje. A gente agradece o espaço sempre. Vou pedir pra vocês fazerem mais umas, mas antes já vou me despedindo aqui. Radar de hoje vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã, 6:30 da tarde, pra curtir mais um programa Radar. Lembrando, só um pouquinho, Cidade, quer falar um negócio? Só um pouquinho, Cidade. Vai, vai aí. Muita paz. Movimento pela paz no mundo, muita paz no interior, muita paz no mundo, muita paz no trabalho, no trânsito. Amor, amor no coração. Beleza pura. Valeu, Radar. É isso aí, Cidade, sempre com suas palavras sábias. Vocês podem rever esse programa às 2:30 da manhã e também pode rever através do nosso site tve.com.br, Radar e Vídeos. Vocês podem rever qualquer radar que vocês curtiram. E quem vem fazer um som amanhã ao vivo no Radar é o Egisto Dal Santo, que está comemorando 50 anos de idade. Vai estar amanhã com a banda Transe. Quinta, tu confere aqui no estúdio a texana Myla Hardy. Inclusive, hoje ela estreia no projeto Autoral Social Clube, lá no Clube Silêncio. E sexta, quem vem fazer um som aqui no Radar é a banda Degrau, que vem lá de Santa Catarina para mandar ver numa sonzeira aqui. Era isso então, eu vou me despedindo, tudo com vocês para mandar mais um som aqui no Radar essa terça-feira. Vamos nessa! A paz interior até fica sem medo, sem nóia, sem dor. Despertar o que é de real valor. Rapaz, eu queria mesmo te dizer sobre essas coisas que falam pra você. Sabe como é que é? Sobre essas coisas que ninguém quer nem saber. Mas seja o que for, venha quem vier,
As pedras, espinhos do caminho não têm a força de quem leva a fé. Seja o que for, venha quem quiser. As pedras, espinhos do caminho não têm a força de quem leva a fé. Eu vou procurar a paz interior até ficar sem medo, sem nóia, sem dor. Despertar o que é de real valor. Eu queria mesmo entender. O certo é fraco e o errado é fácil perceber. Mas sabe, sabe como é que é? Quem quer se engana, outros não sabem o que fazer. E segue firme na missão. Se tu resistir, não é caso de corpo fechado. Ser o melhor também é ser o simples. Segue firme na missão. Se tu resistir, não é caso de corpo fechado. Ser o melhor também.